isso, Papa Esportes, última rodada classificatória da primeira fase do Campeonato Quijiguense. Oricuri e Terra Branca, duas equipes que sonhavam com classificação. Oricuri precisava vencer para fugir do rebaixamento e tentar uma possível classificação. Já o Terra Branca brigava por vitória e por classificação. Mas quem fez a festa foi Oricuri. Nesse escanteio cobrado, gol olímpico, Jota fez essa obra-prima. Um golaço, o primeiro gol olímpico do Quijiguense. Jota. O gol mais bonito do Quijiguense. Um gol direto. Confira no replay. Uma pintura. Eu tenho certeza que o garoto não dormiu de noite. Jota é o nome dele. 1-0 Oricuri. Ainda no primeiro tempo, Oswaldinho, que briga pelo título de craque do Quijiguense, acertou esse torpedo do ângulo. Um golaço, ampliando 2-0 para a equipe do Oricuri e fugindo da zona. Já no segundo tempo, no finalzinho do jogo, a equipe do Terra Branca ensaiou a reação e fez o seu primeiro gol. Mas ficou por isso mesmo. Oricuri na elite do futebol quijiguense 2, Terra Branca 1.